What? Olha lá. Ó, oh, Deus de misericórdia. Ui. Olha que coisa linda, sogra. Ui. Olha que coisa mais linda do mundo. Oh, shit. Here we go again. Vai, filhão! É isso mesmo. Opa! Seu peço, stop, boy. Ya beysa yum. No, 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 no. Oh, look at the top of his head.